Fala galera, sejam todos bem-vindos aí a mais um Flaviano Responde desse canal. No vídeo de hoje aí, ó, eu vou estar respondendo as perguntas que fizeram aí no vídeo que eu postei sábado sobre a transformação da YBR 125 para 150 cilindradas. Então, fiquem ligados aí, ó, que tem participação especial nesse vídeo, ok? Então, bora pro vídeo. Para você aí que caiu de paraquedas agora nesse vídeo aqui, meu nome é Flaviano Araújo, eu sou especialista em mecânica e customização de motocicletas e também sou desenvolvedor de um curso de mecânica aí 100% online. Você aprende mecânica aí no conforto da sua casa. Se você quer aprender a mecânica aí, ó, e na sua cidade não tem uma escola que te gabarite a ser um mecânico, eu vou deixar aqui, ó, na descrição desse vídeo o link do meu curso. É só você clicar, fazer sua inscrição e vir fazer parte da nossa turma, ok? Então, vamos ver aqui a primeira pergunta. A primeira pergunta aqui é do Ricardo Mechânico. Ele colocou hashtag Flaviano Responde e perguntou: Flaviano, o carburador que você usou é original da 125 ou colocou um da 150? Ô Renato, nós fizemos só uma adaptação simples, entendeu? Então a gente só trocou o kit, trocou o comando e não mexeu no carburador. Mas a nossa intenção agora é colocar um carburador de 150 nela e continuar fazendo mais adaptações para ela ficar 100% aí. Beleza? Então, muito obrigado aí pela pergunta, viu? Vamos aqui para a próxima pergunta. É do W. Tomp. Aumentar para 150 diminui muito a vida útil do motor? Vale a pena na Factor? O W. Tomp, o que acontece aqui? Isso vai depender muito, com certeza, 100% aí vai depender do condutor dessa moto. Por quê? Se você quiser fazer uma transformação dessa para ficar batendo pega aí, ó, com motos de cilindradas maiores, com certeza o seu motor não vai durar tanto tempo assim. Agora, se você quer uma moto só para ela ficar mais esperta nas retomadas de marcha aí, ó, e você continuar andando aí da mesma forma que você anda com ela 125, eu recomendo sim, fica aí um trabalho bem bacana. Uma vez eu fiz uma transformação, eu tenho até no canal, que eu fiz uma 125 para 150 cilindradas, desse mesmo jeito, com os kits já comprados prontos na internet, e o rapaz roda com essa moto até hoje. Como ele só vai e volta do trabalho, sem exagero, sem esforçar a moto demais, a moto dele anda 100% até hoje. Ele sempre volta aqui na minha oficina e fala que está 100% a motor. Ok? Agora, se for para acompanhar outras motos aí e você ficar acelerando demais essa moto, além do giro que ela tem capacidade de alcançar, aí eu acredito que não é uma boa pedida não. Beleza? Então, muito obrigado, viu, W. Tomp? Muito obrigado aí pela pergunta. O Luciano Oliveira. Flaviano, mostra a reação do dono da moto com essa mudança na moto dele. Ô Luciano, então vamos fazer o seguinte. O rapaz que é dono dessa moto, ele é muito parceiro meu. O nome dele é Flávio. Eu convidei ele, tá? Pra ele dar uma palavrinha aqui pra gente do que ele achou depois que a gente fez essa transformação na moto dele. Tá? Então, eu vou pôr o vídeo aí do que ele mandou para mim responder da sua pergunta, ok? Então, Flávio, o que você achou? Fala aí, galera do canal Flávio Araújo, beleza? Meu nome é Flávio, eu sou customizador de motos e tô em parceria com o Flaviano agora, a gente tá fazendo moto junto, tá sendo show de bola. Então, começamos aí, a gente teve a ideia aí de fazer um projeto nessa moto minha. É uma moto do meu dia a dia, para fazer correria, buscar peça, né, material, pintura, essas coisas, né? E a gente teve ideia de fazer uma scrambler nela. Já compramos aí um tanque da ATT 125, né? Mas aí a gente pensou, pô, motinha 125 vai ficar legal e tal, mas vamos pôr ela para poder andar mais, fazer uma motinha mais forte, tudo. Beleza. Chegamos num consenso lá, vamos passar para 150. Compramos um kitzinho, né? Comprei o kitzinho aí no Mercado Livre.
kit vem o cilindro, né? É, o pistão com o pino e os anéis e as juntas, né? Beleza. É, aí, pô, já que vai abrir, vou pôr um comando bravo também. Comprei o um comando bravo, deixei lá para o Flaviano montar o motor, né? É, ele montou tudo, funcionou bacana, show de bola. Fomos dar um rolê nela. Motinha tá andando demais. Tá forte demais, tá muito rápida. Só que ela deu um probleminha. O que que acontece? Na baixa, ela tá falhando. Tá dando aquelas rateadazinhas. Quando você vai começar a acelerar ali, depois quando ela ganha giro, aí ela funciona igual um reloginho, certinho. Então assim, ela tá dando essa embolada na baixa. Aí eu conversando com um amigo meu que já fez uma XTZ 125, colocou esse kitzinho nela e ele deu esse mesmo problema e colocou um carburador de Titan 150, resolveu o problema, ficou zerada a moto. Mas enfim, mesmo ela rateando, ela dando esse probleminha aí, a moto tá andando muito, ela com o giro alto já tá muito forte, né? A arrancada dela tá muito mais forte também. Então assim, acho que vale a pena. Quem quiser colocar aí a sua 125 para 150, vale a pena demais. E o comandozinho também, o comandinho bravo, vai ficar show de bola. E aproveitei também para ele poder deixar as rodas zero. É, já arrumamos também as rodas, né? Pneu novo. Para agora dar andamento nesse projeto aí e deixar a motinha top das galáxias, né? Fina demais. Então, galera. Acesse lá meu Instagram, Garage 12 Custom. Vai lá, tem alguns trabalhos meus lá. E eu mando mensagem, pergunta, orçamento. Tamo aí, Flaviano também manda pra ele, que agora é parceiragem, beleza? Valeu demais, Flaviano. Abraço, tamo junto, meu irmão. Vira aí, galera. Muito obrigado, viu, Flávio? Muito obrigado mesmo aí por ter me respondido aí com esse vídeo. E espero que o Luciano tenha ficado satisfeito aí com a resposta dele. Ok? Então, galera, agora eu vou deixar alguns salves aqui. O primeiro salve aqui vai pro Júnior Cavalcante. Parabéns, Flaviano, pelo seu excelente trabalho. Ô, Júnior, muito obrigado, viu? Eu que agradeço aí você ter deixado aí uma mensagem para mim. Um salve para você. Próximo aqui é do Sergio Music. Uma curtida e comentário. Obrigado. Tenho uma YBR 125 2008. Logo em breve quero mudar para 150 cilindradas. Bacana, Sérgio. Você viu aí que o Flávio gostou bastante. A gente vai fazer alguns acertos nela, colocar escapamento, colocar carburador e quando ela tiver redondinha, eu vou fazer um vídeo nessa motocicleta só para vocês verem aí como que ela ficou e como que você procede aí para acertar a sua motocicleta também. Ok? E para o fim aqui, eu vou deixar aqui um salve para o Ricardo José, parceiro. Ele já veio aqui na minha oficina, já conversou comigo pessoalmente aqui, eu fiquei conhecendo ele. Um grande abraço, viu, Ricardo? Ele colocou show de bola, Fabiano. Um abraço, tamo junto. Tamo junto aí. Muito obrigado pelo comentário, tá? Então, pessoal, eu vou ficar por aqui. Certo que sou aí merecedor do seu like, do seu compartilhamento. Se você não é inscrito, se inscreva no canal. A gente tem aí, ó, no final desse ano, vídeos todos os dias sobre eu respondendo as perguntas aqui dos inscritos do canal. E todo sábado, um vídeo a gente colocando a mão na graxa. Ok? Então, um grande abraço a todos aí e até o próximo vídeo. Valeu!